Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui. Zake Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Raquetes de alta qualidade e uma linha completa de roupas e acessórios para levar seu beach tennis para a próxima categoria. Conheça mais em zake.com.br. Zake, the best of beach tennis. Bem-vindos a M Esportes, a melhor loja de vestuário e acessórios esportivos do Nordeste. As melhores e maiores marcas do mercado esportivo você encontra aqui. Venha nos visitar e siga @usemesportes. Aposte nos maiores torneios de beach tênis e fature muito na 99 Bet Games.
a plataforma que te possibilita apostar na sua dupla favorita no Beach Tennis. Fature muito na 99 Bet Games. Viva essa emoção! Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. A transmissão do Sun Series Classic de Ilhas Reunião no Play BT é um oferecimento de Mormai, Heroes, Zeke, Kona, Zandi, Dual Sports, Client, Toff, Beno Sports, Let's Play, Hoopy, Vox One, CT Lucas Souza, M Sports, Beach Play, Benevix, 99 Bets Games, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul. E o Play BT tem o apoio de Squad, Work, Aholicris e BT Análises. On va commencer par la plus jeune des deux, la jolie blonde, elle a 23 ans, du coup italienne, mondiale, elle n'a jamais joué. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tennis, Play BT ao vivo para mais uma grande transmissão aqui diretamente de Ilha Reunião. São exatamente 15 horas e 58 minutos, horário aqui de Reunião. E aí do Brasil são 8 horas e 59 minutos, meus amigos. Estamos ao vivo para mais uma grande transmissão. Agora é a reta final, agora é a fase de semifinal da categoria feminina profissional de tênis. Temos em quadra nesse momento a atleta Nini Valentini. Valentini e Giulia Gaspari vão enfrentar nada mais nada menos que Flamina Daina e Sofia Show. Boa tarde a todos vocês. Bom dia, João Henrique Janarouca. Boa tarde, bom dia, Brasil, Janarouca. Muito boa tarde, Ilha Reunião. Bom dia, Brasil. Um ótimo sábado, um ótimo final de semana para todos vocês. Que seja abençoado e de muito play. Por aqui o play tá rolando faz tempo, Evandro Rufino. Como a gente tá brincando esses dias, estamos no futuro, então por aqui. Já estamos na semifinal da competição aqui do primeiro Sun Series do ano. Primeiro Sun Series e a primeira vez do programa Play BT aqui em Reunião. Estamos todos encantados com essa ilha, muito gratos por estar aqui. E bora para essa transmissão, porque agora de fato afunilou. Temos mais 4 duplas no feminino e 4 duplas no masculino. Só que somente 2, né, nas respectivas categorias, vão chegar à grande final, Evandro.
Exato, exato, exato. Esse momento é a competição do Sun Cities Class IDF, $50 mil em jogo. Vamos que vamos, nesse momento, atleta Nini Valentini no serviço. E é play. Lembrando que hoje, sábado, foi dia de rodada dupla aí para essas duas configurações de duplas que estão em quadra. As duas, coincidentemente, também jogaram super tie-break. Júlia Gaspar e Nini Valentini superaram Vitória Marquezine e Eva Fernandes no super tie-break, 10-7, enquanto Flaminia Daina e Sofia Show superaram Joana Cortez e Maraik aí por 10-7 também, Evandro. Boa, Jana, boa, Jana. Boas informações, reta final, reta final. Hoje são a categoria das semifinais, rodada dupla, tivemos as quartas, agora estamos dando início à semifinal e amanhã apenas a final masculina e a final feminina, a cereja do bolo, ao final do dia aqui, início da noite, vai começar essa fase da grande final para vocês aí. Por enquanto, vamos aí, por enquanto semifinal ainda, bora que bora. É, out-bola, out-bola, out-bola. Temos aí três atletas heroes em quadra. Exatamente, a Júlia Gaspar e a Nini Valentini com uma história um pouco maior, né, mais longa, de mais tempo aí com a Heroes, elas que têm contrato vitalício aí, segundo o nosso querido Alex Soleira, lá em Terratina, falou que o contrato delas é vitalício, viu, Evandro? Bacana. E aí chegou para aumentar esse time, encorpar ainda mais a família Heroes, a atleta Sofia Show. Boa devolução ali, Sofia Show, brasileira em quadra. Sofia Show que vem crescendo demais aí nesse ranking mundial, atleta de grande destaque aí ao lado da italiana Flaminia Daina. Temos o placar nesse momento, chance de quebra no saque, atleta Júlia Gaspari sacando em 15-40. Lobby. Chegou ali a Nini, essa bola passou. Meu Deus do céu, ela, italiana, ela, chama-se a número 1 do mundo, é Giulia Gaspari. Meu Deus do céu, mamma mia, iuiui, Janaruca, tudo que tem direito pra ela, começando com força total a italiana. Iuiui, Gaspari. É, Evandro Rufino. É muita qualidade da atleta italiana. Não à toa está no topo do ranking. Ficou na rede. De 8 a 80, deixa na rede essa bola. Nesse momento, serviço quebrado. Sai de 1-0. As atletas Sofia Show e Flaminia Daina fazem 1-0. Início de partida e já mostrou que vai ser bom demais esse jogo, Jana. Exatamente. Compartilhem o link do programa PlayBT. Estamos ao vivo agora. São 4 horas e 3 minutos aqui na Ilha Reunião. 9:04 da manhã no Brasil. Mandem o link, manda um bom dia para a família junto com o link do programa Play BT. Wagner Santana já está aqui com a gente. Quero ver esse chat aí bombando nesse jogo. Dê o seu bom dia aqui para a gente. Manda um fogo no parquinho. Fala qual que é o seu point. Bora trocar figurinhas por aqui no chat do YouTube que está à disposição dos nossos membros do canal. E de todos os inscritos também. E para você então, bom dia, João Henrique, BT Análise na área. Bom dia, meu amigo. Fala comigo, João. Bom, Drufino. Depois de dois jogos masculinos, agora vamos com as semifinais femininas. Uma expectativa aí, como a Jana falou, afunilou, né? Uma expectativa de um bom jogo. Com certeza. Afunilou a chave. Coloca para fora esses mesh ali, a Júlia Gaspari, que era essa temporada aí, agora pela primeira vez na telinha do PlayBT, na temporada 2023. Com seu cabelo um pouco mais escuro, tirou o louro do cabelo, aquele loirão, agora tá um pouquinho mais escuro ali, mais morena a Júlia Gaspar, é italiana. Boa devolução, Nini Valentini colocou essa bola alta ali ao meio, Nini novamente, Sofia Show acelerou, Sofia na curta, bela troca, essa bola tá boa. Colocou pra fora, Flaminia Daina. Veio pro smash mais firme, acelerado, a italiana. É out-bola. Belo ponto.
Mis iguais. Ficou na rede o saque ali agora da atleta Heroes, Sofia Show. Ficou na rede, temos aí 15:30, meus amigos. Temos essa transmissão e mais três pela frente ainda para vocês. Ace de Sofia Show. Sofia Show que nas quartas de final, ao lado da sua parceira, venceu aí a dupla Brasil e Alemanha, Joana Cortez e Malaike Bigmar. Exatamente. E a última quartas de final que estava em andamento aí foi concluída também. Êxito para Max Andersons e Mathieu Guéguenot venceram por duplo 6-2, a dupla portuguesa, que fez um excelente campeonato. E as quartas de final da dupla italiana, que é número 1 do mundo, foi contra a brasileira Vitória Marquezine e a espanhola Eva Fernandes. Que a Marquezine e Fernandes venceram o primeiro set, depois perderam o segundo e no super tie-break acabaram sendo derrotadas pelas italianas. Exatamente, 10-7 no super tie-break. E pela primeira vez, a gente acabou de falar na temporada, a participação, né, no torneio de Julia Gaspari e Nini Valentini, Jana. Exatamente, elas estavam tanto quanto ansiosas para esse torneio, porque de fato é a grande estreia delas aí na temporada 2023. E agora, Evandro Rufino. 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, então. Para igualar esse placar ou disparar um pouquinho, Sofia Show e Flaminia Daina, que estão vencendo por 1-0 o primeiro set. Fogo, né, parquinho? Alt bola, colocou pra fora, Sofia Show, pegou mal na raquete, serviço quebrado, tudo igual por aqui em 1-1 nesse primeiro set, início, semifinal, valendo vaga na grande final do ITF Sun Series Classic, são $50 mil em jogo aqui em reunião. O saque agora é a italiana Nini Valentini. Sacou aberto. Two combination. Two combination. 15-0. A galera vai mandando mensagem aí no nosso chat, vai participando com a gente. Vai se conectando aí ao PlayDT. Daqui a pouco a gente dá aquele famoso giro da rodada. Faz aquela chamada. E a galera tem que marcar presença aí. Lobby. Belo smash da Valentini. Valentini agressiva. Alt bola. Gigante. Valentini. Agressiva, italiana. A full na confiança. 30-0. Evandro Rufino, Julia Gaspari e Nini Valentini, que estão na melhor fase, né, da carreira aí de atleta profissional. Terminaram a temporada de forma grandiosa com o título do BT 400 em Garopaba. Julia Gaspari aí confidenciou para o Play BT que quer começar a temporada como terminou a temporada anterior. Realmente elas são diferenciadas, Evandro. Muito diferenciadas, muito talento das italianas. Mas do outro lado também uma dupla que se formou muito firme ali. A brasileira e a italiana. Brava. Temos aí 30-15. Bora lá, Nini Valentini, servindo nesse momento.
Ace, Lili Valentini foi pra cima da Avenida Sofia Show e teve uma conclusão com sucesso, meus amigos. Essa bola pingou em cima da linha. 40-15. É, apesar da baixa do primeiro game, né, Gaspar e Valentini estão muito bem na partida e prestes aí a avançarem por um game à frente, devolver aí essa virada no set, Evandro. Agora fez a opção na paralela ali, a Flamina Daina, Flamina na curta, Sofia desmesh, velho smash, rodado. 40-30, boa bola aí da brasileira, Sofia Show. Devolução da Daina, essa bola subiu bem alta, meio de gancho acelerado, Daina novamente se defendeu, sobrou para ela, colocou para fora, Júlia Gasparri, temos novamente no placar, a igualdade é 40 iguais e é ponto decisivo do game! Bora lá, mais um fogo no parquinho, Evandro. E agora a central já está totalmente lotada para essa falta expectativa, primeira semifinal da categoria feminina profissional de beach tennis. Ainda tem mais 3 jogos pela frente e vai ter muito fogo, vai ter muito jogo ainda para vocês aí no Brasil aí essa manhã de muito beach tennis, que já veio de madrugada fora. Bora. Exatamente, que não temos semifinais simultâneas, então todas as semifinais com transmissão aqui do programa Play BT da quadra central de Ilha Reunião. Boa devolução da Daina. Daina lobby no meio, salvou ali Daina, colocou para baixo, Flamina Daina, foi bem, recuperaram bem demais nesse game, tava perdendo aí de 40-15, é isso? 40-30, 40-15, e acabaram sofrendo a virada, feito a quebra. Nesse momento temos o placar 2-1 e aquele intervalo comercial, porque é Play BT! Seu canal do Beach Tennis! Vamos, time! O petit de jute frifré, justo a côté para Romain, e Zake Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Zake, the best of beach tennis. Bora que bora, voltamos que voltamos. Flamina Daina no saque. A última a sacar as 4 atletas, já colocou pra fora esse saque de bola, 0-15. Semifinal desse grande San Suíris Classic. Para os grandes lãs de beach tennis. Esse torneio aqui, depois temos Gran Canaria, Play BT, canal oficial. Depois temos Brasília, Play BT, canal oficial. E depois temos Sérgio Luiz, Play BT, canal oficial. 15 iguais. Ficou na dúvida ali a Júlia Gaspari, achou que essa bola ia fora. Acabou pegando. Bora lá, 15 iguais. Belo smash, ainda preparou bem a defesa ali a atleta Flamina Daina, mas acabou ficando, essa bola tocou na sua raquete e acabou não voltando. 15-30.
curta. Olha, a Daina pegou, Thaís, que visão, que visão de jogo dela, dela, Julia Gasparri, é o nome da número 1 do mundo, muito talento, é, Sofia Show, vai pra onde, Sofia Show? Daina no serviço. 15:40, a chance da quebra. Belo saque. Lobby. É, ela coloca a bola onde quer a italiana. Muito afiada, muito bem treinada. Foi para a paralela. Serviço quebrado. Temos a igualdade no placar nesse momento. 2-2. E é a própria que vem para o saque, meus amigos. É, segunda oportunidade de saque da Julia Gasparri, lembrando que ela foi quebrada no início aí do set, Vando. Exato, gerou. Quadra central lotada. E vai ter pôr do sol hoje aqui, hein? Vai ter pôr do sol aqui, pôr do sol mais lindo que eu já vi. Esse sol que se esconde dentro do mar ali, uma coisa impressionante. Bora lá, 0-15. Bateu na fita, quinto elemento. 0-30, essa bola não passa, não passa não. Temos aí árbitro de cadeira, árbitro de linha, também tem um árbitro ali que fica aí naquela, para receber o saque de 3 metros ali, fica ali acompanhando aí se os atletas estão invadindo, se está tudo ok ali também, tem esse árbitro aí ao meio da quadra. Agora um bom saque, devolução da Daina. Não volta, não volta não, ficou na rede. 15:30, 2-2. Início de partida. Semifinal da categoria feminina profissional. Devolução de bola, de lobby, devolução de lobby, devolução de urina. Dela, brasileira, Sofia Show, dando show de devolução nesse momento. Que espetáculo, meus amigos. Que devolução, que precisão. Chance de quebra, 15:40. É, os bons sacadores estão tendo dificuldade nesse campeonato aqui. Com as confirmações aí, realmente, as duplas estão bem afiadas nessa questão da devolução. Boa acelerada. Show. Se virou do jeito que deu, mas deu ruim. Colocou pra fora. 30-40. Se virou bem ali. A italiana Julia Gasparri. Belo saque, tirou o peso, colocou rotação, temos 40 mais, e é ponto, decisivo, do game, senhoras e senhores. É, fogo no parquinho, Evandro Rufino. Fogo no parquinho, 40 iguais, até o momento o jogo lá e cá, jogo muito disputado. E é play. Devolução de Winnie. Foi pra paralela. Excelente devolução dela. A italiana Flamina Daina. Foi bem demais. Vamos chamar aquele rápido intervalo comercial e voltamos com mais Beach Tênis, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Bom dia, Brasil. 9:19.
Aposte nos maiores torneios de beach tênis e fature muito na 99 Bets Games. Viva essa emoção! Bora que bora. Voltamos que voltamos. Estamos no placar nesse momento. 3-2. Sofia no saque. Sofia novamente. Sofia bem demais. Pega essa bola. Não passa, não passa não. Firme, Sofia. Show. Tô gostando de ver. Amoleceu. Firme, tá concentrada. Confiante nos golpes. Sofia show aí. Sacando em 0-15. E a festa vai ficar bonita, Evandro Rufino. A galera já está chegando. Daqui a pouco não vai ter mais nenhum lugar nessa quadra central. Você trouxe o tamborim para eles? Aquilo lá que você comprou? É, tá aqui, tá aqui. Tá aí? Tá, então tá. Tem que emprestar, porque vai. Tem que fazer festa. Vamos fazer festa. Vamos fazer bastante festa. Essa bola que fechou, não passa, não passa não. 0-30. Festa com nós mesmos. Conversa bastante ali a Sofia com a Daina. E ela segue no serviço aqui na quadra central. Sacou bem, sobrou pra Daina. Põe pra baixo. Lavou! Olha pra mim na Daina. Pancada na italiana. É, vamos lembrar, Evandro Rufino, que em configuração de ranking também, Gaspar e Valentina, elas são disparadas aí as números 1 do mundo. E elas aqui em reunião não defendem título, então não tem 500 pontos para elas em jogo. Elas que foram finalistas do ano passado, então é uma observação bacana aí para quem está ligadinho sempre na configuração de ranking. Exato, elas não estão defendendo, mas podem somar 600, Janelou. Exatamente, aí dispara de vez, mais ainda. Show no saque, 30 iguais. Bom saque da Sofia. Com essa bola alta. Boa bola, hein? Eu achei que essa bola ia sair. Eu achei, a Daina saiu, a torcida saiu. E quem acreditou foi ela. Ela, a italiana, Mini Valentini. Bola boa, 30-40. Que a bola passou alta da rede, né? Muito alta. Mas realmente deu bom para a italiana. Daina no gancho, ficou na rede. Gancho aqui na Daina. Serviço quebrado, se fechou. Temos o placar, a igualdade, 3-3. E agora, Valentini vem pro serviço. Mini Valentini, no saque. Pessoal, tá observando a Sofia Show aí, quando ela tá aparecendo na imagem mais fechada, ela tá se recuperando de uma lesão no abdômen, por isso aí o kinésio que tá aplicado aí na região onde está lesionado. Bora lá. Atleta Hiro soltando o braço ali, nesse momento, com sua raquete da coleção 2023. Essa bola para fora do gancho da Julia Gaspari. 0-15. Linda, linda, linda essa raquete nova. Hein? Linda, linda, linda essa coleção 2023 da Hiro. Um Tiffany ali. Linda demais essa raquete. Espetáculo. Coleção nova aí, os revendedores pelo Brasil e pelo mundo que ainda não adquiriram, né? Coleção nova, só entrar em contato com distribuidores aí de cada país, no Brasil aí, a Alexandre Soleira e toda a sua equipe para poder fazer o atendimento aí, ter essas joias aí, que são essas raquetes da Heroes aí. Ficou na rede essa bola da Nini. 0-30. Quebra-quebra, daqui a pouco o João Henrique com os números aí. Quero saber aí que se alguém confirmou, como está essa questão aí, João Henrique, na próxima virada com você aí. As informações aí, se está quebra-quebra, se não está. Como está essa
essa questão do saque das atletas aí nessa partida. BT Análise na área, nos dando todo apoio e auxílio aqui. É, boa acelerada. Agora essa bola estava fora. A italiana Julia Gaspari acabou comprando essa bola. Colocou na rede e é 0-40. A chance da quebra para novamente avançar à frente do placar. Sofia Show e Flamina Daimler. Nini no serviço. É, serviço quebrado, serviço quebrado. E é com você, João Henrique, os números não mentem. Bem análise na área, meu amigo. É, Evandro, realmente os números não mentem e temos um jogo quebra-quebra até o momento. Ninguém conseguiu confirmar o serviço. É, a gente vai aí pro sétimo game, né? Oitavo game, mas até o momento sem confirmações de serviço. Temos aí também um número até que baixo de ângulo forçado. São 6 para Gaspar e Valentino, contra 5 de Sofia Ju e Flamina Daina. E nos winners, tudo igual até o momento. 6 para cada lado, Evandro. Boa, João. Então o famoso jogo quebra-quebra aqui na quadra central. Está quebrando tudo aqui, esse grande evento, está quebrando tudo essa energia positiva aqui de Ilha Reunião, meus amigos. Coisa linda essa ilha. É, Evandro Rufino, bora dar bom dia aí pra galera que tá chegando na transmissão, mandando os comentários aqui. Alô, alô, Lucas do Play, um beijo pra todas vocês aí, diretamente de Uberlândia, sendo representada aqui com a camiseta da Flamina Daina. Ela tá jogando de Lucas do Play, Evandro Rufino. E também aqui o professor Éder Lima, um abraço pra você, Éder, tamo junto. Carlos Souza, o Du Souza, famoso CEO do Circuito Beach Tênis. Um beijo pra você, Du. Ele comentando aqui que Sofia e Daina vão disputar o topo. Podem me cobrar. Tá bom, CEO, tá anotado. Vamos tirar prints caso a gente precise de provas aqui, né, Evandro Rufino? E um beijo também pra Isabela de Jorge Scarpelli. Mandou muito fogo aqui. Realmente, aqui é fogo no parquinho, essa ilha. Um beijo aí pra você, Isabela, e pra galera da BBZ Team na área, que tá diretamente do Rio Grande do Sul, assim como o Maico Marino, o Maurício Beck, o Armando Neto e a Cássia Corazza. E agora saiu aquele famoso La Castanhada dela, italiana. Júlia Gaspari soltou o braço e a semana que vem ele ficará oficial do circuito Beach Tennis, do circuito mais amado do Brasil. Estaremos diretamente de Mogi. PVT, Ponte Aérea, Reunião, Mogi das Cruzes, estamos chegando. E por aqui é play. É, belo saque, belo saque. Tem muita pressão. O seu saque atleta também. Tem muita pressão. Daqui a pouco sai aquele saque lobby dela por cima. É um espetáculo a parte. Exatamente. Aquela escondidinha, né? Aquele 5 maroto. Bora que bora. Olha como colocou bem essa bola, Daina curta, que é isso, categoria de Flamina Daina, mamma mia, joga muito. Paralela, sobrou ali pra Nini, foi firme. Sofia achou ali, deu um mergulho ali, mas tá tudo certo. Sofia achou, tá inusitada nessa competição aqui, Jaroca. É, Evandro. Sofia achou, tá inusitada. Tá, já virou figurinha na mista. Virou meme. Sensacional, Sofia achou, nome da fera. Tá no show, né? Tá no show. Todos os quesitos, como sempre. Uma grande atleta. E como pessoa também, ser humano fantástico, Sofia Show. Ficou na rede. Olha a chance do disparo, Rufino. Gosta o disparo. Em instantes saberemos o que vai acontecer. A galera batendo palma nesse momento. Animação total na quadra central e é play.
colocou pra fora, forçou, foi pro esse. Forçou demais. Ele tem insistido nesse saque do corpo ali da Dina Gaspari. Agora é 40 iguais. É ponto decisivo do game, meus amigos. Fuego nel parquecito. Fogo no parquinho, Evandro Rufino. Em breve, em francês. Vamos lá, 40 iguais. Concentração da italiana. 4-3, play, saiu o saque lobby, mas aí saiu o corte, saque lobby, não teve jeito, angulou demais ali, o smash, a Julia Gaspari, e temos a igualdade no placar nesse momento, 4-4, aquela opção do saque ace, naquele momento, na minha opinião, tinha que ter ido pro corpo novamente da Julia Gaspari, difícil ela errar duas vezes, mas eu acho que era a melhor opção ir pro volume. Ela estava muito na confiança. Exatamente, Rufino. Apesar de terem aí a gordurinha, né, que a gente fala, mas realmente quando se abre essa vantagem de 2 pontos, não pode queimar cartucho, não. Tem que fazer na primeira oportunidade. Vamos lá, seguimos em 4-4. Sofia Show chegou. Mini, que bola da Daina. Que belo ponto, senhoras e senhores. Que espetáculo! Essa bola fica na rede, a bola da Sofia Show! 15-0. 4-4, momento chave aqui nessa partida, nessa grande semifinal. Que jogo, Evandro! Que espetáculo, Janaruga, de competição. Esse torneio San Siris Classic aqui de Ilha Reunião. Espetáculo. Bastante ali Gaspari e Valentini. Devolução de Winner. Vibra muito a italiana. Solta aquele grito na quadra central. 15 iguais. Pois não, João, pode falar. Fala comigo, João. Nesse jogo que é quebra-quebra, esse momento, uma confirmação de saque e forçando a Sofia Show sacar em 4-5 para levar, né, para o 5-5, realmente seria interessantíssimo para a dupla número 1. Com certeza, João. Aprendeu a gostar de fogo no parquinho, João Henrique. Sofia Show foi bem, se defendendo bem. Bela bola da Daina italiana, ela flutua na quadra central, para no ar a italiana, olha o mergulho dela, Flamina Daina, sendo gigante nesse ponto, meus amigos, temos aí 15-30, o jogo tá bom, o jogo tá pegado, o jogo tá jogado aqui na quadra central. Realmente é de se destacar aí a performance da Flamina Daina, não só nessa competição. Se jogou não só no ponto, Janaruca. Exatamente, todo esforço é válido, não só na competição, não só nesta semifinal, mas aí desde o início da temporada ela veio com esse vigor físico, né, Evandro? Porque tá mais magra, perdeu gordura certamente aí, ganhou massa e ela tá fininha aí, o shape. Como nunca esteve Flamina Daina. Gigante Sofia Show nesse ponto. Chance da quebra, João Henrique. Chance da quebra, nota. É a famosa semifinal. Quebra aqui na Guarda Central. Só serviço quebrado, mais uma oportunidade. 15-40. E o que eu falei é válido também, né, pra Sofia Show e Daina, né? Se elas fizerem esse serviço, pra elas é ótimo. Exatamente. Lobby na cruzada. Out bola. Essa bola saiu. 30-40. Julia Gaspari. Atleta Heroes no saque. Boa devolução da Sofia. Mais Ney de Uber Black. Chegava nessa bola italiana. Uma excelente devolução de Heroes para Heroes. O que deu a melhor para a brasileira. Sofia Show! 5-4. Vamos para aquele rápido intervalo comercial e voltamos com mais Beach Tênis, que o bicho está pegando. Porque é Play BT! Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me.
Bem-vindos a M Esportes, a melhor loja de vestuário e acessórios esportivos do Nordeste. As melhores e maiores marcas do mercado esportivo você encontra aqui. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui. Bora, Sofia Show sacando pro 7 nesse momento, sacando em 5-4 na vantagem. Até o momento, nenhuma das atletas confirmaram o serviço. Será que Sofia Show confirma e fecha o primeiro set? Ou será que vai abrir a quebra neste momento? Em alguns minutos, saberemos. Play, Sofia Show. Defesa da Dyna, mas é out-bola, out-bola, out-bola. 0-30, 0-30 nesse momento. Et Sofia, si elle veut remporter ce set de suite, va devoir aller chercher 4 points pour prendre ce jeu, pour prendre ce set. Mais Julia et Lily ne sont pas de même avis. Show. No saque. Sacou ali na paralela. Novamente foi paralela, out-bola, forçou demais. Out-bola, 0-40. Novamente chance de quebra, João Henrique. Anota mais uma oportunidade aí. De quebra. Pode chercher um dixième break. Incroyable, 0-40. É a semifinal da categoria feminina profissional de beach tennis, valendo vaga na grande final. Ficou na rede a bola da Sofia. Se lamenta, atleta. Temos a igualdade no placar. Nesse momento está tudo igual aqui na quadra central. 5-5. Game rápido, game ligeiro, né, Evandro Rufino? Rápido, ligeiro. Agora a Dayana conversa bastante ali com a Sofia. Tenta ajustar. Realmente não foi um bom serviço de saque, hein? Foi um serviço... Ela acabou não conseguindo executar seu melhor beat tennis. Agora um bom saque ali da a italiana Mimi Valentini. Coloca a mão na cabeça e fala: é a cabeça. É mental. É 15-0. É, Evandro, eu não sei o que está mais difícil, viu? Se é jantar em Ilhas Reunião às 9h30 da noite. Esquece. Ou confirmar saque. Jantar aqui, esquece. Pessoal, vizinho da ilha aqui dorme cedo. Pessoal dorme cedo. Ficou na rede. 15 iguais. Defesa da Aina, bela defesa. Defesa da Sofia, show, out bola. Não conseguiu controlar esse ataque. Aline Valentim explode na sua raquete. Bola ao fundo. Temos aí no placar nesse momento 30-15. 5-5, primeiro set. Valendo vaga na grande final, Jana Louca. Jogo bom, jogo pegado, jogo disputado. Aliás, só jogo pegado e só jogo disputado hoje, né, Evandro? Desde as 9h aqui da reunião, quando o Brasil ainda dormia, quer dizer, nem tanto, né? Tinha umas 600 pessoas com a gente ali acordadas. Mais 600 aqui, tinha? Exatamente, assistindo a transmissão que a gente fez do jogo do Baran contra o Nath. Aliás, que jogão. E olha esse ponto, passou, Evandro. Essa bola passou, sobrou pra ela, Sofia Show. Out bola, faz um milagre na quadra central, atleta Flamina Dyna. Na conclusão do ponto, out bola, colocou pra fora, que ponto, meus amigos, 30 iguais, excelente, Jana Arouca. É, momentos finais do primeiro set, aí não sei qual será essa história, Evandro, mas eu tô louca pra saber, viu?
Mas aproveitar que eu falei do jogo do Baran contra o Nacho, vou aqui registrar, ó, felicitaciones para Nacho Guedes e Carlos Igon. Que vitória, 10-8 no Super Tie Break para Baran, para Nacho Igon contra Baran e Nikita. Uma excelente vitória para Nacho. Bora que por aqui segue o play, por aqui segue o play. Sofia Show chegou bem. Colocou pra fora. Sofia Show. Pegou essa bola praticamente na areia. Fez uma excelente. Ó, olha onde ela pegou. E aí a Nini Valentini tentou um top spin ali. Colocou pra fora. Chance de quebra. Famoso quebra-quebra na quadra central. 30-40. Será que vem saque lobby, Evandro Rufino? A Nini, que por vezes no ano passado, né, sacou o lobby aí, mas por conta. Joguei. Porque, na verdade, ela sacou na temporada passada muito saque lobby. Por quê? Por causa do ombro, né? Ela vem por cima. Vem por cima, tá na confiança. Sofia Show devolveu bem. Sofia, lobby. Sofia, mais um lobby. Nossa. Lamina Daina, mais um lobby. Sofia Show defende. Sofia colocou essa curta. Matadora dela. A brasileira Sofia Show é um espetáculo aqui nas areias de reunião. Meu Deus do céu! Que espetáculo que Sofia Show dando um show, Janaruca! Chama, Janaruca! Chama o quê, Vandro Rufino? Ui, Sofia Show! Ui, Sofia Show! Agora ela vai pensar assim, quero ver fazer figurinha dessa bola aí, Janaruca! Nossa senhora! Essa aqui é pra quem tem, olha, aqueles poucos que estão dormindo, agora acordou! Agora acordou! Levantou do sofá, tirou aquela ramelinha dos olhos, Janaruca! Ah, que agradável, Rufino! Você acabou de ver esse lindo espetáculo aqui, intervalo comercial e voltamos com tudo, porque é pra IBT! Seu canal do Beach Tênis! Ui, ui, bonjour, Brasil! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora aqui, voltamos, meus amigos. Fica na rede essa bola. O smash da atleta Nini Valentini fica na rede. Temos aí 15-0, 6-5. Daina no serviço. Concentração da italiana. Play, saco aberto. Ace de Flamina Daina. Agora deu uma respirada fundo, hein? Respirou fundo ali a Julia Gaspar, hein? Deu aquela respiradinha, pensou. Sabe o que você faz? Rapaz. Deu aquela respirada fundo. Bora lá. 30-0. Sofia Show. Se defendeu bem. Curta. Sofia. Daina, bateu no bico da raquete. Essa bola tá saindo. Out bola, Evandro. Essa aí foi pro Oceano Índico. Chegou lá. Você estudou pra vir pra cá, né? Você sabe tudo, né? Continua. Onde que a gente tá mesmo? Ao leste? Ao leste de Madagascar, já. Que isso, Rufino? Ao leste de Madagascar. Realmente estamos do outro lado do mundo. E aqui seguimos com o Beach Tennis. E no serviço, a Daina sacando em 30-15. Lobby, essa bola boa da italiana, vibra e joga a Flamina Daina, 40-15 nesse momento, tem triplo set point, Janaruca. Será que vem a confirmação, Evandro Rufino? Set point, será que pela primeira vez vai ter uma confirmação de serviço, João Henrique? Fala comigo, João, acorda, João. Não, Evandro, será que vai ser a primeira confirmação? Uma boa hora pra Daina, hein? Vamos ver. Fica na rede essa bola. 40-30, salvo o primeiro set point.
Palma expectativa. Palma expectativa da quadra central. Energia a full nesse momento. Sacou bem ali a Daina. Colocou na paralela. Sofia show. É, alt bola, coloca pra fora a Nini Valentini. E nesse momento, Flamina Daina e Sofia Show confirma o primeiro set com a parcial de 7-5. E dão um passito para um a final. Para apenas um passito. Um passito. Precisa dar um pra chegar, tem que dar dois. Tem que dar dois. Manda um abraço aqui aos nossos patrocinadores. Muito obrigado aí, Amor Mai, Heroes, Seiki, Kona, Sandy, 99. Bet Game, vive essa emoção. Clyte Negócios Imobiliários, Du Esportes, Let's Play, N Esportes, Beach Play, CT Lucas Souza, Benu Esportes, Toff, Rupi, CN Empreendimentos, Benemix, sua administradora de benefícios, e Fiat Trevisul. Esses são os nossos patrocinadores aqui de Ilha Reunião, Janaruca. É, Evandro Rufino, vamos ver quem tá na transmissão aqui com a gente. Bora, que tem muita gente que já acordou por aqui. Larissa Demarque tá por aqui com a gente. Tamara Moraes, beijo pra você, pra Dai também. Lucas do Play aí. Cássia Rocha, Luiz Galvão. Bonjour, Luiz Galvão. Rafaela Nierros. Moisés Cardoso, membro do programa Play BT, disse: Play BT, sem dúvida, a melhor transmissão do beach tênis do mundo. Obrigada, Moisés, pelo carinho, por ser membro do Play BT. Ângela Marsola, na torcida pela Sofia Show. Ainda bem que dessa vez Ângela Marsola não teve que se dividir entre Sofia e Rafa e Paty. Vai ter transmissão separada dessa vez. Iago Borges aqui com a gente, Pedro Lucas Bressan, um beijo especial também para Júlia Fonte, que está acompanhando a gente, ela que está compartilhando bastante coisa no Instagram sobre Ilha Reunião. Então, se você quer saber sobre regras, informações, acesse o Instagram de Júlia Fonte, Evandro Rufino. Bora que bora, abraço, Júlia. Excelente trabalho que você faz em prol do beach tennis. E vamos que vamos. E nesse momento, vamos dar início ao segundo set. Segundo set nesse momento. Quem vai começar sacando vai ser a Julia Gasparri, que vai pro saque. Excelente primeiro set. Excelente primeiro set para amantes do beach tennis. De muita qualidade, muito disputado. Na hora H, teve a primeira confirmação. E para confirmar e fechar o primeiro set, a italiana Flamina Daina. E agora começamos aí de 0-15. Zerou tudo, Evandro. Agora é segundo set, mas vale destacar aí a performance da Flamina Daina nesse primeiro set, Evandro. Nossa, absurdo. Se fosse pra escolher qual seria melhor aí nesse primeiro set, dava empate, na minha opinião. Viu? A Sofia tem algumas bolas, algumas curtas ali aqui pra mim. Mamma mia? Ah, jogou demais. Ui. Sofia show. Bora que bora, 30-0. 40-0. Sabe quem já acordou no Brasil também? Quem acordou? A Picolina. Picolina do papai acordou? Picolina do papai. Nossa. Um beijo, Isadora. A tia Jana tá com saudade de você. Um beijo. Beijo, Isadora. Tio Evandro, tia Patrícia aqui também te mandando um. Vamos atualizar. Eu só fico no do play aqui? Vamos atualizar. Vamos, tá, vamos fazer contar. A moral com o chefe, né? Vamos ver contar. Vamos ver. A Jana Arouca aí. Deixa eu ver. Produzi hoje, viu, Evandro? Cadê os números? 1.300. Que 1.300, filho? 1.300, roubaram minha conta. 13.800 seguidores em Jana Arouca. Bora chegar pros 14 mil? Tem um potencial nessa transmissão, hein? 14 mil? Ah, estamos querendo uns 14 mil em reunião, né? Então, daqui a pouco o Renan vai preparar o arroba da Jana Arouca. Vamos colocar na tela aí, para que vocês possam seguir Jana Arouca. E ela ganha bastante seguidores aí. Bora que bora. A Diana também se diverte muito lá no Instagram. E por aqui segue o jogo com um belo smash dela, italiana, Daina. Firme. 15-0. Você sabe que fez sucesso o nosso vídeo ontem. Qual? No mercado com o Rufino.
tempo fino. Ah, tô sobrando, né? Sobrando. Ah, tô falando muito ali, francês. Parler? Parler, francês. Então vai. Bora que bora. Segue o jogo, segue o jogo. Que devolução. Que devolução, que devolução. A Dainha tocou nessa bola, mas era tarde demais, 15 iguais. Futebol, é isso? Chamou futebol? Não entendi agora. Ah, invasão. É isso? Invasão ou futebol? O Evandro. Agora fiquei na dúvida aqui. Mas invasão da Daina? Da Gaspar e da Nini. Da Nini, na verdade. Olá. Ah, tá. Chamou invasão da Nini. Pra quem tá chegando agora no Beach Tennis, vou explicar essa regra da invasão. Temos ali próxima à rede, né? 3 metros da rede, a marcação então da linha dos 3 metros que a gente conhece aí no beach tênis, enquanto a sacadora não faz o contato da raquete na bolinha, ninguém pode invadir essa área dos 3 metros, nem quem está recebendo o saque e também não há, nem a parceira da sacadora, então só pode ir para frente depois que a raquete Bom, tivemos uma perda de conexão aí com o pessoal lá na Ilha Reunião. Vamos por aqui então. Sofia Show no saque. Flamina Daina vai no smash, boa defesa da Dinini. Depois um smash, Flamina Daina não consegue pegar essa bola. Sofia Show sacando 30-40. Chance de quebra para Gaspari e Valentini. Saque na 5, o Ace no 30-40. E temos ele, 40 iguais. Fogo no parquinho. Temos aí o... De Valentim vem no smash, a defesa vai para fora. Para fora e leva esses 40 iguais, Giulia Gaspari e Nini de Valentini. Tem aí 3 40 iguais, enquanto que Giulia Gaspari, Sofia Show e Flamina Dani tem 2 40 iguais. Parece que se reconectaram lá. Vai com tudo, Evandro. Bora que bora. Voltamos que voltamos por aqui. Oscilou a internet. Jogo pesado. Sigo já jogo pesado. Internet, segura reunião. Internet. Alô, Brasil. Tamo na área. Bora que bora. Temos aqui 15-0. 15-0, 2-0. 15 iguais, 15 iguais. Jogo pesado, hein? Internet sente, mas agora tá firme, tá firme, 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 firme. Segura. Tem que ficar verde, Evandro Bufino. Acesso livre. 15 iguais. Pra quem não acompanha os jogos de quartas de final hoje cedo, vou lembrar que tanto a Daina e a Sofia, quanto a Gaspar e a Valentini jogaram um super tie-break hoje. As duas duplas perderam os primeiros respectivos sets, Evandro Rufino, e tiveram que jogar o super tie-break. Coincidentemente, as duas duplas venceram por 10 a 7. A Gaspar e a Valentini foram para cima da Marquezine e da Eva Fernandes, enquanto Sofia Show e Flamina Daina venceram Maraike Bilgmaier e Joana Cortez. Boa, Jana. Boa devolução da Sofia. Daina. Labo!
Samba e Zofi, Flamina Dai na pancada na quadra central. Tá levinho ou não, Evandro? Rapaz, saltou, hein? Ó, Daniel, ó, lembrou Daniel Mola ali. Daniel ó, Mola? Saltou. Um belo movimento ali. Excelente. 30 iguais. Bela bola da Daina. Colocou nas alturas. Nini. É. Ela não conseguiu pegar em cheio nesses match da Nini, porém a Sofia Show afastou muito. Ela estava muito lá atrás, foi difícil para ela fazer essa defesa. Olha como ela afastou. Esse passo para trás que ela deu acabou deixando ela longe da bola. E por aqui temos aí 40-30. Mais uma chance de confirmação, hein? Furando essa bola, atleta Nini Valentini, atleta Dina Gaspari, estava ali na cobertura, e temos o que? 40 iguais, mais um, 40 iguais, Janaroca, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, Rainan Cestaroli. Fuego, fuego, fuego. Iguais. Já podemos chamar esse 40 iguais de gigante esse 40 iguais. Mínimo serviço. Play. Boa devolução da Daina. Sofia achou. Sofia. Smash na paralela no backhand de Julia Gaspari. Não consegue fazer nada a não ser acompanhar esse lindo smash da brasileira. Mas olha Sofia que Show. Smash, ela que viu? Que qualidade, Janaroca. E a Julia Gaspari deu a desequilibrada ali no backhand e ela foi justamente no ponto de desequilíbrio aí da italiana. Mérito total da atleta Heroes aí, Sofia Show. Evandro. E a PLBT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos te ver. Suiui. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Bora que bora, voltamos que voltamos. Nesse momento, Daina sacando em 1-2. Somos mais de 1.600 aparelhos conectados. Estamos chegando aí a quase 1.700. Isso aí significa que temos aproximadamente aí 10 mil pessoas acompanhando o PBT, acompanhando o Iber Reunião, exatamente às 10 horas da manhã desse sabadão. Coisa linda, coisa linda. Dia 26, confere, Janaroca. Hoje, que dia que é hoje? 26, não, 17. Não, dia 17, desculpa. Hoje é dia 18, Luffy. 18? Eu tô perdido no tempo aqui. Então é dia 18. É o fuso. Jet lag? É, tá o famoso. Zero 15. É, 15 iguais. 15 iguais. Lembrando que qualquer eventual problema técnico aqui, o PlayBT fica um pouco de mãos atadas. A gente faz de tudo para levar o melhor para vocês sempre, mas estamos na dependência do sinal enviado pela produtora aqui, responsável pela transmissão de Ilha Reunião. Mas o Rainan tem o plano A, B, C, D, E e F, viu, Rufino? Tem todos os planos na mão, galera. Exatamente. Na hora que o homem abre a caixa, a cartola sai de tudo ali.
c'est pas du dessin dans les chevilles de Julia Gaspari, on appelle ancienne 390e au WTA. Dana no saque. 30-15. 1-2. Segundo set. Semifinal do ITF Sun City Classic. Dana salvou bem essa bola. Dana. Olha a Sofia Show, que bola. Dana novamente colocou essa bola no meio. Out bola. Mais um espetáculo na quadra central. Coisa linda. A torcida aplaude de pé esse lindo ponto. Ne faites pas de bruit pendant que les filles jouent tant que la balle n'est pas tombée par terre. On essaye de se tenir au maximum. Trinta iguais. Sofia Show. Nini, Valentini força demais esse smash, coloca pra fora. 40-30. Se irrita ali. Atleta número 1 do mundo. Vai conversar ali com a Julia Gaspari. Tentar ajustar ali o golpe. E seguimos. Bora lá. 40-30. Chance de confirmação. Firme. Julia Gaspari. E 40 iguais. Ponto decisivo do game, Janaruca. É, mais um. Eu acho que já são 8. Depois o João confirma. Fogo no parquinho. Fogo no parquinho. Bom, tivemos aí os 7-40 iguais na partida, 4 vencidos pela Julia Gaspari e Nini Valentini e 3 por Sofia Show e Flaminia Daina. Um ponto também que chama bastante atenção, a gente percebe a Nini Valentini um pouco irritada aí com seus erros, ela que acumula aí 8 erros não forçados, enquanto que Julia apenas 4. E do outro lado, Sofia Show com 9 erros não forçados, e sua parceira com 5. Então, realmente, as 4 atletas lidando aí com os erros não forçados de maneira diferente, pensando que Nini tem 8 e Sofia tem 9, porém, a gente percebe que a Nini Valentini se encontra muito mais irritada com esses erros. Julia qui dépose cette balle parfaitement là où il faut, 15 ans. Dans l'espace libre. Julia Gaspari sacando em 15 iguais. Segundo set. Out bola, 15-30. Forçou demais esse saque aqui. Saiu aqui na... Foi um saque na 5, acabou saindo essa bola. Essa bola passou, bateu na quinta, quinto elemento. Sofia Show ainda chegou, mas não tinha o que fazer. Essa bola praticamente, aquela bola cachoeira, desceu sobre a rede. Aí não teve muito o que fazer. Pede desculpa ali as adversárias. Temos aí 30 iguais. Vamos passar a 30.
Temos aí então Júlia Gaspari no saque, sacando em 30 iguais. Elas conversam. Bolam aí alguma estratégia para esse ponto, um ponto muito importante. Lá vem Júlia Gaspari no saque. Tenta uma curta e comete um erro não forçado de curta. E vem para o saque ela novamente em 30-40. Chance de quebra para Show e Dyna. Saque na 2. O smash da Sofia Show. E quebra o serviço da Júlia Gaspari. Sofia Show. Encosta no placar. 2-3. E quem... Play BT, vamos para um rápido intervalo. Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Zeke Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Zeke, the best of beach tennis. Bora lá, Sofia Show no serviço, sacando nesse momento em 2-3. Sacando em 2-3, segundo set. Começa a ventar bastante agora aqui, um vento que vem do mar aqui para a praia. Bastante vento aí, as bandeiras, aí vocês podem perceber aí na transmissão aí que estão balançando bastante. Ficou na rede, a bola da Dyna. Não passa não, Zé do 30. Sofia no serviço. Out bola, tirou o peso. Coloca a mão para seca, para a italiana. Essa ideia de devolução. 30. Atleta Riddles. A dupla número 1 do mundo. Patrocinada pela gigante italiana. Ficou na rede. Não passa não. Arriscou. Novamente não sai colocado ali. A Sofia Show. 15-40. Le maîtrise à la perfection cette poussette derrière le filet. Serviço quebrado, Sofia Show. As italianas Nini e Giulia fazem 4-2 neste segundo set. 4-2, valendo vaga na grande final. Tá bombando a quadra central, tá lotada. Daqui a pouco vai encher mais ainda essa quadra central. Ontem tava bombando todos os dias aqui. Lota com vontade aqui a quadra central. Impressionante com o pessoal da ilha aqui. São amantes do beach tennis. É a criançada aí, o futuro do beach tennis. Aqui em Reunion. Sofia, bola alta, out bola, voltou pra fora. 15-0. E analisando, né, Evandro, o comportamento aí da Nini e da Gaspar, em nenhum momento de baixa que elas tiveram na partida aí, alguma sequência de erro ou de muitos winners por parte da Sofia e da Flame,
elas mentalmente aí, elas estão serenas, né? A gente não vê uma mudança brusca no comportamento da Gaspar e da Valentini aí como a gente via em temporadas anteriores. Elas estão com aparência tranquilas aí. Quem olha, não imagina nem que elas perderam o primeiro set. Exato. E também faz essas suas palavras, Jaroto. Também pra dupla. Sofia Show e Camila Dai também estão se mantendo ali até o momento, né? Tudo pode mudar depois de um ponto. Mas até o momento também acho que elas estão bem controladas nessa parte mental aí. Estão aí se mantendo focadas aí, apesar de estar um pouco atrás do placar nesse momento. Mas eu acredito que as quatro atletas estão bem mentalmente. Vamos para um rápido intervalo. PlayBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Aposte nos maiores torneios de beach tênis e fature muito na 99 Bets Games. Viva essa emoção! Bora que bora, voltamos que voltamos. Temos um placar aí. 2-5. O serviço aí. Joaninha Daina. Ou confirma, ou se não, vamos ter um super tie break. 3 pontos, vamos ver. 2-5. Essa bola flutuou, deu bolsa até. Pode chegar ali a Nini Valentini, mas não chega não. 15 iguais. Colocado, lobby, fica na rede, Vini, no saque. Elas venceram o primeiro set por 7-5. Estão agora na desvantagem de 2-5. Lobby na cruzada. Sofia Show, na qualidade, smash rodado. Consciente. 40-15, Janaruca. No posicionamento aí, tudo certo aí pra Gaspar e pra Valentini. Realmente um smash nas 5 aí, mérito total da adversária. Pode aplaudir, Sofia Show. 40-15. Vai ajustar ali a combinação de saque com a Daina. Conversaram. E é play. Out bola, 40-30. Por mais que a Daina tenha ido na confiança, né, Rufino? É aquela hora do arroz e feijão, né? Elas têm oportunidade aí para fazer a confirmação, não venderem o set para as italianas, mas é hora de fazer aquele voluminho arroz com feijão.
Com certeza, tá feito. Que volume, hein? E que volume! Que arroz com feijão bem temperado, como diria o senhor, mas com aquele louro. Pimentinha, né? Pimentinha, bem caprichado. Esse arroz com feijão tá aí, serviço confirmado. Mas funciona. Funciona demais. Funciona demais. E tá feita aí a quebra. Vai fazer a troca das bolinhas ali. E vai pro saque, Júlia Gaspar. Sacando ainda na vantagem de 5-3. Vai ter pôr do sol hoje, Ana Luca? Ah, vai ter daqui a pouquinho, hein? Vai ter? Ah, vai ter. O escritório tá bonito, hein? Coisa linda. O escritório tá decorado, hein? Categoria 15-0. É, o toque ali da Nini não passa, fica na rede. Se rica um pouco ali a italiana. Essa bola, mesmo não forçada, vamos dizer assim. O Henrique iria anotar isso aí com o não forçado. Juliano Sacchi. Boa devolução da Daina. Chamou pra cima da Valentini. Colocou essa bola no meio. Out bola. Foi embora. Passou, saiu ao fundo. 15-30. Um pouco pressionada aí nesse momento. 30-15. Desculpa, 15-30. Bom momento aí para a dupla Brasil e Itália. Bateu na fita, quinto elemento. A Daina conversa ali um pouco com a Sofia Show, falando: não levanta essa bola para Gaspar. Eu acho que foi isso que ela conversou ali agora com a Sofia Show. A Sofia Show falou: não tinha muito o que fazer, estava meio no limite ali. Foi o meu recurso naquele momento. Mais ou menos isso, acho eu. Curta da Daina. Lobby. Essa bola tá boa. Lavou! Baguini, Valentini. Soltou o braço. 40-30. Pressionada ali, mais que nada. Set point. Duplo set point. 40-30. Palma expectativa na quadra central. Bom momento. Tá lá, tá feita a confirmação por 6-3 e vamos ter o temido e decisivo Super Tie Break até 10 pontos, Jana Arouca. É, Evandro Fino, galera do Brasil, apertem os cintos que ele chegou, Super Tie Break até 10 pontos, aí valendo a grande vaga na grande final. É, Sofia Show de um lado junto com Flamina Daina, do outro temos as italianas, número 1 do mundo, Nini Valentini, Giulia Gaspari. Tá 0-0, elas voltam a estar emparelhadas aí lado a lado, Evandro Fino. Quem vai disparar? Eu não sei. Eu só sei que eu quero bolão no chat do Play. Coloquem aí o resultado que vocês acham. Vamos interagir com a gente. São 10 pontos aí. Havendo empate em 9-9, temos que ter diferença de 2 pontos. Então teria 11-9, né, Evandro Fino? 12-10 e assim vai. Porque eu sou de humanas, aí meu limite é esse. E seguimos. Um abraço aí a todos os nossos patrocinadores. Muito obrigado aí, Amor Mai, a Heroes, Sake, Kona, Sandy, Let's Game, Viva essa emoção, Clyde, Negócios Imobiliários, Blue Sports, Let's Play, M Sports.
Beach Play, CT Lucas Souza, Peru Esportes, TOF, RUP, CN Empreendimentos, Benevix e Fiat Televisul. Esses são os nossos patrocinadores aqui do PBT. Pela louca, giro pela internet? É, giro pela internet. Aproveitar, ó, ao invés do bolão, vamos lá, vamos votar. Raina Sestaroli colocou na tela aí quem leva o Super Tie Break. Julia Gaspari, Nini Valentini ou Sofia Show e Flaminia Daina, dê o seu voto aí. Vamos ver quem vai ganhar na internet, no online. Vamos ver quem vai ganhar o offline por aqui também, porque o que importa mesmo é o offline. Mas a gente quer muito a interação de vocês aqui com a gente. Galera da Spider Under Group, um beijo pra vocês. Michele, Diego Monteiro. Clarinha Pérez, Melina, também aqui com a gente, Cíntia Munhoz, tem muita gente com a gente, ninguém quer perder esse Super Taiva no final, é jogo, é qualidade, é Natal do Play BT e é agora. Qualidade. Deseja boa sorte aos quatro atletas aqui nessa melhor dupla, Sofia Show no serviço, Super Tie Break, 10 pontos, play, ficou na rede, 0-1. Vai pro saque agora, Júlia Gaspari. Evandro Rufino, talvez seja cedo para essa análise que eu vou fazer, mas vamos fingir que o jogo não tem super tie break. Vou falar do momento que a gente teve no game anterior, a chamada da Flaminia Daina na Sofia Show. Não sei se era o momento para isso acontecer. Vamos ver, vamos ver. Lobby. Out bola, 1-1, colocou pra fora o smash, Nini Valentini. Considerando, na verdade, aquele último game, tá? Por isso que eu falei, não estou considerando o super tie break. É naquele game ali, que elas estavam a um game pra fazer o 5-4. Teve aquela chamada no 15-30, que a Sofia fez a bola na paralela altinha. E a Flame ali tentou aquele ajuste estratégico naquele momento. Vamos ver agora como vai ser a história desse super tie-break play, Evandro. É isso aí. Pancada. A italiana Giulia Gaspari pra cima da Flaminia Daina. Ela ainda tentou, né? A Daina tentou, mas a bola veio rápida demais. Não teve o que fazer. Então temos o placar nesse momento. 1-2. A própria Daina que vai pro saque. Super tie-break, 3 pontos. A corrida até 10. Bora lá, a enquete aqui tá bombando, hein? Tá bombando, Janaruca. Tá bombando. Tá bombando. Saque colocado da Daina, chamou na curta. Curta também da Nini. Sobrou pra Daina. Defesa da Júlia aí. É, out bola. Tudo igual por aqui, 2-2. Super tie break. Valendo vaga na grande final. Jeff Sanciris. Aqui em Ilha Reunion. É isso, hein, Rufino? Poliglota. Ah, para, hein? Para. Bora. Daina no saque. Flutuou, mas essa bola não passa. Respira aliviada nesse momento, Flaminia Daina e Sofia Show. Porque era um... Nini Valentini tenta uma acelerada e não passa. 3-2 para Show e Flaminia Daina. Agora quem vem para o saque é Nini Valentini. Um pouquinho atrás do placar, em 2-3. Bom, temos aí uma semifinal de muita qualidade, né? As quatro atletas jogando muito bem. Agora a Nini Valentini, ela que está com um alto número de erro não forçado, vai para o saque, tentando diminuir essa vantagem, se igualar no placar. Com você, Evandro. Curta no meio, Sofia Show, Daina acelerou, Daina colocou nas alturas, Nini vem de smash, belo smash da Nini, será que ela chega nessa curta? Chegou.
Flamina Daina. Que ponto. Sofia Show. Daina novamente, curta. Show se defendeu. Julia Gaspari deixa na rede essa bola, mais um ponto espetacular aqui nas areias de reunião. Essa ilha maravilhosa. E que ponto espetacular. O melhor do beach tennis. O melhor do beach tennis mundial está aqui. E agora, e neste momento, ao vivo e a cores, para vocês, para o Brasil e para o mundo. Julia Gaspari em uma nota, Evandro Rufino. Dó. Que ponto, que construção. Alguém tem que levar a melhor. Mas realmente uma dó do jeito que essa bola ficou na rede. Nesse momento, no placar, temos aí 2-4, Gaspari e Nini Valentini no serviço. A Nini, atleta Heroes, no serviço. Sofia Show, Sofia Show, Sofia Show. 1-2 e é ponto. Que jogo, hein? As atletas estão jogando bem demais, demais, demais. E agora, sabe? A própria Sofia Show. Pois não, Jana. Pois sabe não. Que fala a comigo, título, Januca, fala. A título de história, Evandro Rufino, a gente tem esse torneio desde 2011, né? Apenas duas brasileiras conquistaram títulos aqui na Ida Reunião. A brasileira que tem mais títulos aqui, Flávia Muniz, ganhou em 2013 e 2014. E Rafaela Miller, que ganhou no ano passado, 2022. É isso, a informação brasileiros aqui em Ilha Reunião. Perfeito, Jana. Nini. Defesa da Daina. O que é isso? Tudo que tem direito, Janaroca. Todas as vogais, Evandro Rufino. Janaroca. Olha, se faz o ponto agora a Daina com essa defesa. Meu Deus. Rapaz, ia virar loucura, mas Nini Valentini. Olha, pra essas quatro, pra essas quatro, Evandro Rufino, a gente só pode falar merci. Merci, merci. Alt bola, coloca pra fora essa evolução no saque da Sofia Show. Temos o placar nesse momento, 6-3 para a Daina e Show, para a Daina e Show. E quem vai pro saque agora vai ser Julia Gaspari. É isso aí. Arine Santoni, mas não pode ser caralho. Levanta, Nini Valentini, não pode não. João José Oliveira Cesário, um abraço pra você. Raquel Cruz, quando será o Santos Series em Brasília? Será em junho, Raquel? Play BT. Confirmado neste grande evento aí, Santos Series no Brasil. Santos Series Classic. Eduardo. Tem o resultado da já são 100 votos aqui nessa enquete. Julia Gaspari no saque. Boa bola. Foi out. Boa bola. Vista vaza ali, Valentina, hein? Coloca atenção pra fora. 4-6. Sobre a Ita, 10 pontos. Vaga na grande final. Valendo vaga na grande final. A cereja do bolo. Sofia Show deixou na rede essa bola, estava desequilibrada, ficou na rede, confirma seus dois serviços ali. Julia Gaspari, agora vem pro serviço. Flamina Daina sacando em 6-5, Januca. 6-5 nesse momento. É, tinha uma vantagem aí maior. Encostaram as não italianas. Não foi bem administrada essa vantagem, Evandro Rufino, as italianas colaram aí no placar da Daina e da Show. Mas ainda em vantagem, 6-5, Play Daina no saque. Colocou pra fora, forçou demais o saque, out bola. Temos nesse momento a igualdade do placar e nesse momento está o quê? Tudo igual aqui na quadra central, 6-6. Super tiebreak pegando fogo. Voltam a ficar lado a lado as duas duplas. Mas cada vez mais importante aí, cada ponto conquistado. Bora lá. Boa devolução, Nini. Boa
devolução da Nini, hein? Ó, devolução no pé. Sofia achou, deu um mergulho, aí sobrou pra Gaspari, colocou esse tapa. Eles fazem o famoso vira-vira. Virou aqui na quadra central. Estão à frente, liderando o placar por 7-6. Agora tem que dar uma respirada ali. E quem vai pro saque vai ser Sofia Show, é isso? Está certo minha contagem aqui? Sofia Show vai pro saque, né? Sofia Show, não, desculpa. Nini Valentini vai sacar o time, desculpa. Nini Valentini vai sacar agora. Olha as embarcações ali, lindas imagens. Concentração da Valentini. 7-6. À frente nesse super tie break nesse momento. Diana chamou essa bola curta. Diana veio de gancho. Diana novamente na curta. Diana acelerou, mas colocou pra fora essa bola. Out bola. Temos aí 8-6 a 2 pontos. Nesse momento, Gianaruca, ou vem. O sétimo ponto, ou vem. O famoso nono ponto, que vai significar o famoso match point. Em instantes, saberemos qual será o ponto. É isso aí, Wander Rufino. Bora acompanhar. Valentini no saque. Boa devolução da Daina. Daina chamou essa bola curta ao meio. Daina veio de gancho. Daina põe pra fora essa bola. Nesse momento. O que veio? Ele. Match point. Sofia achou no serviço. 6-5 nesse momento, pressionada. Concentração da brasileira, Sofia Show. Play. Boa bola. Ace de Sofia Show. Salva o primeiro match point. E palma expectativa na quadra central. Torcida dando um show à parte aqui nesse momento. 7-9. Mais um bom saque da Sofia Show. Out bola. Devolução de Julia Gaspari. Foi pra fora. Salva dois match point. Sofia Show e Flamina Daira aí nesse momento. Quem saca vai ser atleta Julia Gaspari. Vai pro serviço. Ainda com um match point a favor. Ainda tem mais um match point. Meus amigos de casa. Que momento. Vamos ver. Número 1 do mundo. Atleta Heroes no serviço. Paula expectativa. Silêncio e play. E acabou! Vitória de Julia Gaspari e Nini Valentini. Estão com a vaga garantida na grande final do San Siris Classic aqui de Ilhas Reunião. $50 mil, torneio ITF. Jogou demais. Sofia Show e Flamina Daina, mas deu a dupla número 1. Deu elas. As italianas, número 1 do mundo. Giulia Gaspari e Nini Valentini. Que jogo, que batalha aqui na quadra central. Que jogo. Na hora H cresceu demais. Tava na vantagem, Sofia Show e Flamina Daina estavam liderando, se eu não me engano, por 6-2 ou 6-3, alguma coisa assim. E depois, na sequência aí, levaram a melhor aí. Daqui a pouco o João Henrique vai vir com os números, porque os números não mentem. Gianaruca, que partida, Gianaruca! Meu Deus, Evandro Rufino, olha, o melhor do beach tennis realmente aconteceu aqui nessa quadra central. Muito feliz de estar nessa transmissão, porque é o que eu falei,
a gente só pode agradecer essas quatro atletas. Então, merci para elas, Evandro Rufino. Merci, Sofia Show. Merci, Flamina Dainoff. Merci, Gaspari. Merci, Valentini. Que entrega que essas quatro atletas fizeram aqui em quadra, Evandro. Realmente é de se destacar. Flamina Daina e Sofia Show jogaram demais. É aquele famoso poderia ser para qualquer uma das duplas que estaria justíssimo. Exatamente, Januca. Exatamente, Januca. Bom, a gente vai se despedindo de vocês por aqui. Na sequência, quem que vem na sequência, Januca? Quem que vem? Antony Ramos e Michele Capelletti contra Nacho Guedes e Carlos Vigon na tela do Play é BT. Isso aí. Daqui 20 minutos voltamos ao vivo. Agora, muito obrigado a vocês que acompanharam esse momento aqui. Uma grande audiência, mais de 10 mil pessoas conectadas, mais de 10 mil, acho que passou, porque são 2.300, quase 2.400 aparelhos conectados. Então, muito obrigado a todos vocês que acompanham o Play BT. A gente encerra por aqui. João Henrique vem com os números no aumento. E na sequência, o Renan já sobe a próxima transmissão, que agora não para, não para, não. Bora para mais uma, porque é Play BT! Seu canal do Beat Tênis! É com você, João Henrique. BT Análises. Área, João, fala comigo. Vamos, time. Bom, os números aumentem. Que jogão tivemos aí, essa grande semifinal. Julia Gaspar e Nini Valentini perderam o primeiro set de 7-5. Depois fizeram 6-3 e no Super Tiebreak 10-8 contra Sofia Show e Flamina Daina. Nos números de Ace, apenas 1 para Gaspar e Valentini contra 6 de Sofia Show e Flamina Daina. A porcentagem de acerto de saque foram 92% de aproveitamento para Gaspar e Valentini contra 91% de Show e Daina. Nos erros de saque, tivemos aí uma igualdade, 6 erros de saque para cada lado. E nos erros não forçados, números bem altos para uma semifinal. Não sei se é questão de nervosismo, porém, tivemos aí 20 erros não forçados de Gaspar e Valentini contra 22 de Show e Daina. Agora, no finalzinho do Super Tie Break, vemos aí a Daina errando um pouquinho a mais, cometendo alguns erros não forçados, que também resultaram aí no andar da partida. Nos números de winners, 19 winners para Gaspar e Valentini contra 16 de Sofia Show e Flamina Daina. Aí nos breakpoints, tivemos um primeiro set praticamente inteiro de quebra, apenas no último game que a Flamina Daina conseguiu confirmar o seu serviço. Porém, Gaspar e Valentini, em 8 oportunidades que tiveram, quebraram as 8 vezes, então ficaram com 100% de aproveitamento. Enquanto que Sofia Show e Flamina Daina tiveram 10 oportunidades, porém quebraram as mesmas 8 vezes, com 80% de aproveitamento. Nos 40 iguais, 7 no total, 4 vencidos pela Gaspar e Valentini e 3 pela Show e Flamina Daina. E por fim, nos pontos marcados, 75 para Julia Gaspar e Nini Valentini, as primeiras finalistas do Saint Series Classic Ilhas Reunião, contra 66 de Sofia Show e Flamina Daina, que também fizeram uma campanha excelente. Vamos agora conferir um pouco o chaveamento. Vamos começar aí com o chaveamento feminino, que a gente já tem definido a primeira finalista, Julia Gaspari e Nini Valentini, que acabaram de vencer Sofia Show e Flamina Daina. E na segunda semifinal, que vai ser não antes do meio-dia, com transmissão pelo Play BT, Patrícia Dias, Rafa Miller contra Sofia Timati e Nicole Nobre, uma expectativa também de um grande jogo. Então não perca, não antes do meio-dia, porque agora na sequência a gente vai ter o jogo masculino do Capelletti e Antony Ramos contra Nacho Guedes e Carlos Vigon. E a segunda semifinal, que vai ser não antes da 1h30 da tarde no horário do Brasil, vamos ter aí Maximilians contra Nicolas Giannotti e Mattia Espoto. Vão decidir também a vaga aí na grande final. Bom, em breve, em uns 20 minutinhos, nós voltamos aí com a transmissão da primeira semifinal Capelletti-Ramos. E é isso. Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! A transmissão do Sun Series Classic de Ilhas Reunião no Play BT é um oferecimento de Mormai, Heroes, Zeik, Kona, Zandi, Dual Sports, Client, Toff, Beno Sports, Let's Play, Hoop, Vox One, CT Lucas Souza, M Sports, Beach Play, Benevix, 99 Bets Games, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul. E o Play BT tem o apoio de
Squad, Work, Aholicris e BT Análises.